De véi! E minha nobre comadre, me diga uma coisa, vocês já ouviram falar daquela expressão que diz isso é coisa pra inglês ver? Já ouviram falar dessa expressão? Já? Mas você sabe a origem da expressão? Sabe de onde veio essa história? Pra inglês ver, já conhece? Não. Quer dizer, não? Não. Eu queria saber se você já escutou aquela frase pra dromedário ver. Escutou, não? Você sabe o que é uma cangalha? Sabe quantos tipos de cangalha existem? Sabe pra que serve cada cangalha, hein? Antigamente, o transporte de mercadoria era feito ou no carro de boi ou em lombos de animais, lombo de jumento e de burro. Quando o transporte de cargas era feito em lombo de burro, nós tínhamos como base a cangalha. Vocês são bons em matemática? São? Então me diga uma coisa, se eu tenho aqui, ó, nessa mão, 10 laranjas, se eu tenho nessa outra mão 10 maçãs, o que é que eu tenho, hein? Quer saber o que é que o compadre pensa? Quer saber a resposta do compadre? Eu não devia ter deixado a escola, não. Eu sinto uma falta danada. Rapaz, tem que voltar, é. Mas é muito importante. Que eu, até matemática eu tô aprendendo. O compadre tá estudando matemática? Matemática. É muito corajoso, que é difícil, viu? É difícil. Matemática é difícil. É difícil, mas não é impossível, né? É, mas é. Com a força, a vontade, a pessoa consegue as coisas, é. É verdade. Já aprendeu alguma coisa de matemática? Já. Fique aí, isso. E assista agora ao programa Cafundó, a revista eletrônica da cultura popular. Meu compadre, presta atenção que eu vou puxar aqui, ó. Puxar aqui a rédea do programa Cafundó e dá uma paradinha. E já estaremos de volta para mostrar para vocês mais curiosidades, mais informações, mais entretenimento. Venha se divertir com a gente, tá certo? A gente volta já! Eu queria beber água, mas nunca poderia. Eu queria ler um livro, mas nunca enxergaria. Eu queria viver, mas não conseguiria. Graças ao nobre ato de doação de órgãos, essas pessoas podem estar aqui hoje, fazendo tudo aquilo que o acaso lhe tirou e tendo uma nova chance de viver. Seja um doador de órgãos, a vida pode continuar para sempre. Doe órgãos, doe vida. Informe a sua família. Cafundó, a revista eletrônica da cultura popular. Eu abro esse nosso programa de hoje dedicado ao Dia das Mães e mando um forte abraço, um beijo no coração de todas as mães. Certa vez o poeta Carlos Drummond de Andrade escreveu os seguintes versos: por que Deus permite que as mães vão-se embora? Mãe não tem limite, é tempo sem hora. Luz que não apaga quando sopra o vento e chuva desaba. Veludo escondido na pele enrugada. Água pura, ar puro, puro pensamento. Morrer acontece, com o que é breve passa sem deixar vestígio. Mãe, na sua graça, é eternidade. Por que Deus se lembra, hein, mistério profundo, de tirá-la um dia? Fosse eu o rei do mundo, eu baixaria uma lei. Mãe não morre nunca. Mãe ficará sempre ao lado do seu filho.
E ele, velho, embora, será pequenino como um grão de milho. Meu compadre, é o seguinte. Do cruzamento de uma árvore com um passarinho, nasceu uma viola. E o ninho era feito de cordas. É, hein? Peraí. Quer dizer que você tava pensando que de árvore vem árvore, é? E de que passarinho nasce passarinho, né? Homem, pelo amor de Deus, fica atento, rapaz. Nem tudo é o que parece ser. Quer ver uma coisa? Solta aí a viola, meu filho, solta lá! Nem tudo é o que parece, a gente pode provar. Às vezes um lugar verde tem poluição no ar. E o mar parece oceano, mas nunca passa de mar. Residência não é lar quando o dono dela é rude. Lagoa não é barragem, barragem não é açude. Nem toda pessoa gorda pode ter muita saúde. Nem toda grande atitude elimina precedente. Nem todo riso é sincero, nem toda voz é de gente. Nem todo livro é bem feito e nem toda rima é repente. É bastante diferente de uma ONG a uma escola, de um sapato de borracha para um chinelo de sola, e de um cantador de embolada para um cantador de viola. Quando a gente fala do repente como esse, nem tudo é o que aparenta ser, esse repente, esse verso improvisado assim de última hora. Quando eu falo da palavra repente, é quase inevitável não lembrar da Cascavel do Repente. Quando eu falo em Cascavel do Repente, eu tô falando de Pinto do Monteiro. Vamos conhecer um pouco da história da vida de Pinto do Monteiro. Solta aí o leriado, menino, vai lá! Severino Lourenço da Silva Pinto nasceu no sítio Carnaubinha no dia 21 de novembro de 1895. Aos 8 anos de idade, foi morar na Fazenda Feijão do Coronel Cizenando Rafael. Né? Em 1910, recebeu, aí aos 15 anos, a primeira roupa de couro que ele vestiu foi na Fazenda Feijão. Ia ter uma cantoria de Antônio Marinho, que ia cantar na região, e Pinto queria ir assistir a essa cantoria. E o Coronel Cizenando Rafael disse que ele não ia. E quando foi chegando próximo à cantoria e anoitecendo, e o Coronel inventou que tinha uma vaca doente, com uma bicheira em cima da serra, e pediu para que Pinto fosse atrás dessa vaca. Aí Pinto disse, tá certo, eu vou. Terminou não indo atrás da vaca e foi para a cantoria. No outro dia, quando Pinto chegou próximo ao Coronel Cizenando Rafael, ele estava com a cara fechada, com raiva, porque Pinto não tinha ido fazer o que ele mandou. Então Pinto foi e entregou a ele a roupa de vaqueiro em 1916, no dia 29 de junho, De 1916, ele saiu da Fazenda Feijão. Em 1919, teve a sua primeira cantoria. Alistou-se na polícia de Pernambuco. Aprendeu a ler e a escrever através de uma professora caseira que ia lá e dava umas aulas a ele. E praticamente aprendeu a ler só, né? Teve algumas pequenas instruções. Em 1930, colocou uma fábrica de cuscuz no Recife. Na década de 40, foi embora para o Amazonas e, retornando para cá em 1945, onde começou a cantar, onde começou aí a ser esse astro, essa Cascavel do Repente, como hoje é conhecido no Brasil todo. Viu aí a história deste fantástico repentista, desta figura maravilhosa que foi Pinto do Monteiro, que ficou conhecido como a Cascavel do Repente. Agora, o bom de Pinto do Monteiro são as histórias engraçadas contadas sobre Pinto do Monteiro, histórias com repentes contadas embaixo do alpendre. Solta aí o leriado, menino, vai lá! Certa vez nós estávamos no Bar João da Piaba ali, cantoriazinha fraca. Aí Furiba terminou o verso dizendo, o Pinto cantando em mato, senão a festa se acaba. Ele pegou rápido, porque ele era rápido demais.
E Subá de João da Piaba nunca prestou para a cantiga. Aqui só vem maloqueiro, bebecando e caça-briga, e ele cuidando das pontas que ganhou da rapariga. Aí João, que é isso, ele senta para ali. Era, ele era muito positivo, as coisas dele não escondia nada de ninguém. Outra vez, ele cantando no Ceará com Pedro Bandeira, que os Bandeiras são muito famosos. O avô dele era um grande poeta, Mané Galdino. Aí Pedro caiu na besteira de dizer, nasci para ser cantador desde o tempo de menino. Aí Pedro subiu, ele e acabou, num verso só. Subiu a família e desceu. O pior dele era isso, ele elogiava e acabava. Quando Pedro disse, nasci para ser cantador desde o tempo de menino, ele disse, dessa família, Galdino, o cantador foi Bandeira. Mas deu a traça no pano, deu o cupim na madeira, resta esses quatro netos cantar falando besteira. Ele era assim, era uma violência de pensamento, de um jeito. Outra vez ele cantando no Congo, mas Furibe chegou um moreno assim, meio feioso, escorou-se na porta. Ele disse, chegou agora um moreno de aspecto muito esquisito. É alto como um coqueiro, magro igualmente um palito. Para ser gente é muito feio, para ser o diabo é bonito. Era uma coisa fora do mundo. Ele cantando dos grossos, ele já de idade com Zé Catuta. Cantoria fraca, aí chegou Lourival e uma turma da Corriola do Pajé. Se apresentaram na porta. Ele estava para parar o baião. Quando ele viu o povo, ele animou-se. Eu agora vou cantar com o meu pensamento ancho. Quando a noite aparece, eu faço um fogo de garrancho. Quando o sol nasce, eu viajo. Quando se põe, eu me arranjo. Agora, meu compadre, tem uma outra coisa, uma outra data importante. Olha, uma data muito importante que eu quero destacar também aqui no nosso programa de hoje, que é o dia da abolição da escravatura. O dia 13 de maio. Somos, em grande parte, uma herança africana. Os primeiros negros que chegaram ao Brasil, né, vieram exatamente da África Ocidental, da parte da África Ocidental. Eles entraram no Brasil vindos pelo Paraguai, é chamado o ciclo da Guiné. Depois chegaram os negros Bantu. A palavra Bantu significa os homens. E esses entraram pelas regiões de Angola e do Congo. É a África Central do Atlântico. Agora, veja bem, também tivemos outros negros que vieram. À medida que ia se dificultando, foram aparecendo novos negros de novas regiões da África. Mas a mão de obra, a principal mão de obra que construiu o Brasil, é negra. Nós sabemos que o negro contribuiu na agricultura, contribuiu na cana-de-açúcar, na produção da cerâmica e contribuiu fundamentalmente na influência da dança e da música. Mas eu quero destacar aqui no nosso programa é a questão, o aspecto religioso do negro. Os bantos conferiam um valor sagrado ao ferro. Como muitos outros povos, celebravam a sua potência divina. Por toda a África e no Brasil, espalharam-se deuses metalúrgicos. O sagrado está presente em todos os instantes e em todas as instâncias da vida banto. O natural e o extranatural são inseparáveis. Os bantos acreditam na existência de dois mundos, o visível e o invisível. Acreditam na interação desses mundos e em um Deus que é criador e pai de tudo que existe. Pai dos homens, pai das coisas, pai dos insetos.
Deus, Criador de toda a criação, não pertence ao mundo dos seres, das criaturas. Ele é o incriado, o princípio, sem princípio, de todo e qualquer princípio. Como dizem os bakongos, acima de tudo reina Zambi Pungu. Kalunga Zambi, dizem os ambundos. São nomes que traduzem, sempre, ideias de união, laço ou vínculo supremo. Os bantos cultuavam deuses chamados inquices e reverenciavam os seus antepassados. Os antepassados têm sua aldeia à maneira dos vivos. Na aldeia, possuem casas e campos. São senhores e proprietários da terra e da água, das florestas e do sertão, com todos os animais que neles vivem e as palmeiras de vinhos que nelas crescem. As primeiras linhagens, os primeiros clãs, as primeiras migrações para os territórios é que legitimam o poder sobre esses territórios. E, por isso, aqueles indivíduos que descendem mais próximo, diretamente, de alguns ancestrais míticos, são aqueles que detêm o poder. Dentro dessa verticalidade, os mais velhos, mais próximos desses ancestrais, são os indivíduos, não só que têm o poder, mas que têm um poder também religioso. Pode-se, então, compreender o culto aos ancestrais, o culto aos mortos. Porque são esses mortos que, de certa maneira, trazem as benesses, trazem a possibilidade da fertilidade das mulheres, da fertilidade dos campos na agricultura, de afastamento de certos perigos. Daí um constante culto aos ancestrais. Bom, eu quero agora, nós, digamos assim, estamos saindo dessa pequena, digamos assim, né, homenagem feita ao dia da abolição, essa pequena homenagem, esse pequeno destaque aqui no nosso programa. Eu quero sair dessa informação e quero voltar a fazer uma pergunta que eu fiz lá no começo do nosso programa. Me diga uma coisa, você já ouviu falar naquela expressão que diz isso é coisa para inglês ver? Já ouviu falar nessa expressão? Já? Mas você sabe a origem dessa expressão? Sabe de onde veio essa história, hein? Sabe não? Então não tem problema, porque o programa Cafundó está aqui também para a gente passar essa informação para vocês, tá certo? Agora, primeiro, nós vamos até as ruas com o compadre Fernando Ferradura para conversar com as pessoas, para perguntar se elas já ouviram falar nessa expressão. É coisa para inglês ver. Vocês já utilizaram a expressão? Qual o sentido da expressão que ela entende? O que é que ela entende dessa expressão? E se até sabe a origem da expressão? Em seguida eu volto aqui para dar uma explicação para vocês. É com você aí, meu filho, Fernando Ferradura. Uhul! É cultura popular. O Fernando vai falar. É a cultura popular. Filho de uma égua! Ei, meu filho, nós tá aqui, ó. Vamos comer um caranguejo, eu e o Chico do Coice. Agora, daqui, nós vai lá pra Genipabu. Agora, se você não gostar, vai tomar água de coco lá, custa R$3. A expressão é pra inglês, vê. Vamos lá, meu filho, solta o Chico, solta o Chico. Solta o Chico, solta, meu irmão. Solta, meu irmão, solta o Chico, solta. Solta, cara, solta, cara, solta. Ei, nós tá aqui indo pra boa agora, meu filho. Vamos fazer a pergunta pro povo. Sabe qual é a pergunta? A pergunta é a seguinte. Você já sabe aquela expressão, aquela frase, aquele ditado que o pessoal fala assim, pra inglês ver? É? Olha pra inglês ver aí, ó. Geni pra boa. Vou falar com meu irmão aqui, o Eduardo. Vem comigo. Eduardo, meu brother. Opa, diga aí, tudo beleza? Bem? Beleza. Como é que tá aí as coisas aqui em Genipabu? Tá ótimo, maravilhoso. E esse clima assim, esse solzinho aqui dá uma refrescada, né? É o ano inteiro, é o ano inteiro. A sombrinha boa agora. Claro. A nuvenzinha passando. Estratégica da sombra. Eduardo, me diga uma coisa. Você já escutou aquela frase, aquela expressão que o pessoal fala assim, pra inglês ver? Já escutei, mas não sei o que significa. Vou falar com meu amigo Wilson. Tudo bem, Wilson? Tudo bom. Você não é aquele cara do filme, não? Wilson! Não, não. A bola é aquela... Wilson! Então tá bom. Wilson, você já escutou aquela frase que o pessoal fala assim, pra inglês ver? Sim. E quer dizer o quê? Pra inglês ver é uma coisa...
que é disfarçada, só pra inglês ver. Você já escutou aquela frase que o pessoal fala assim, é pra inglês ver? Bastante. É, quer dizer o quê, sabe? Não. Peraí, eu vou sair na foto também, também. Tô lindo demais. Bastante. Não. E aqui tem o quê pra inglês ver? Muita coisa. A comer? Camelo. A cheirar? Camelo. Também? Valeu. Você é da onde? Paraná. Paraná também, da qual cidade? Cascavel. Cascavel, eu moro em Guaíra. Conhece Guaíra? Conheço. E pra inglês ver, já conhece? Não. Quer dizer, não? Não. Também não? Não, obrigado. Você que é o dono do dromedário? Não, são os funcionários. Mas o senhor fala árabe também, não? Não. Parece um árabe, né, com essa areia, né? Os camelos. Mas não é camelo, não. Como é o nome disso aí? Dromedário. Dromedário. Então, vamos traduzir pra você que não tá entendendo nossa conversa. Vamos apertar a tecla SAP na televisão, que vai sair assim, ó. Eu queria saber se você já escutou aquela frase pra dromedário ver. Escutou, não? Eita. Oi, tudo bem? Oi. Qual é seu nome? Marco. E você? Vanil. Vocês são da onde? Cuiabá. Cuiabá, vem fazer o que aqui? Só conhecer gente pra Bu? Não, velho, vamos passear, conhecer essa coisa linda aqui. E você já escutou aquela frase assim, pra inglês ver? Já ouvi. E quer dizer o quê? Que é... que não reflete a realidade. Eu vou falar com tu, eu vou falar com tu. Tudo bem? Tudo. Qual é seu nome? Maria Livramento. É o quê? Maria. Maria? É. E tá vendendo um coquinho? Tô. Quanto é que tá o coco? R$3. Barato, né? Barato, vixi. É. Aí leva o coco e o coqueiro junto, né, com esse preço? Olha, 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 olha o programa da minha Assembleia! Olha a minha Assembleia! Se no chão! Mas nós continua! Vamos embora, que esse jumento serve de vela! Olha aí! Olha eu! Olha eu! Olha eu! Olha eu! Ei, vamos ficando por aqui, viu, Vi? Você responde aí, porque o povo aqui não tá sabendo nada não, e eu me estava aqui. Viu aí a expressão? É coisa pra inglês ver. Tá vendo essa expressão? Você já tinha ouvido falar dessa expressão? Já? Você já ouviu falar dessa expressão? Mas sabe a origem dessa expressão? Sabe de onde é que veio essa história, hein? Sabe não? Como eu já falei, não tem problema, porque o programa Cafundó tá aqui também pra gente dar essa informação pra vocês, tá certo? Agora, primeiro, nós vamos começar a explicação da expressão pelo sentido que a expressão tem. Quando eu digo isso é coisa para inglês ver, é o mesmo que eu estou dizendo. Isso é uma farsa, isso é um faz de conta, isso é um disfarce. Isso, na verdade, não existe, é fora do real, é uma coisa inventada. Isso é coisa para inglês ver. Mas qual é a origem dessa expressão? Existem duas justificativas para a origem dessa expressão. A primeira justificativa está ligada ao ano 22 de janeiro de 1808, né? Que a expressão começou a ser divulgada, começou a ficar muito conhecida a partir dessa data. Porque foi quando o príncipe regente, Dom João, ele estava chegando na Baía da Guanabara, no Rio de Janeiro. Ele vinha na nau, né, do almirante Jervis. E lá, ao lado do almirante, ele olhando aquelas luzes acesas, ele disse: está bom para inglês ver. É o que ele queria dizer, é que o Rio de Janeiro, né, o Brasil, estava todo iluminado para recebê-lo. A segunda explicação está ligada também aos ingleses, naturalmente. Os ingleses criaram um navio que andava principalmente na África e na costa brasileira, fiscalizando para que nenhum navio africano carregando escravo entrasse no Brasil. Então os navios procuravam se disfarçar, né? E as pessoas diziam, ó, isso aí é um navio para inglês ver, porque era um navio carregando escravo, só que o inglês, ao ver o navio, pensava que era um navio de passageiro, de carga, mas não de carregar escravo. Então era o jeitinho brasileiro enganando a visão do inglês. Agora vale ressaltar o seguinte, que o inglês não estava nem um pouco preocupado se o negro ia virar escravo ou se ia ser torturado como escravo. O que ele queria, na verdade, era deixar que o negro parasse de produzir para ele poder vender suas máquinas. E daí o Brasil nasce, grandes problemas no Brasil nascem nesse período. Muitos negros foram jogados na rua, sem emprego, sem nada, e foram criando essas bolsões de miséria, essas favelas que hoje nós conhecemos, né? Então tudo isso está ligado a essa expressão. Agora, meu compadre, são dessas informações que vem a explicação para a origem da expressão. Isso é coisa para inglês ver. Me diga uma coisa, você sabe o que é uma cangalha?
quantos tipos de cangalha existem? Para que serve cada tipo de cangalha? Sabe não? Sabe não? Me diga uma coisa, vocês são bons em matemática? São? É? Então digamos assim, eu tenho aqui, ó, 10 laranjas nessa mão e tenho 10 maçãs nessa outra. O que é que eu tenho? O que é que eu tenho? Você quer saber o que é que pensa o compadre? Quer saber qual é a resposta do compadre sobre essa pergunta? Quer? Então faz o seguinte, você aguarda aí que eu vou puxar aqui, ó, a rédea. Ih, puxar aqui a rédea do programa Cafundó, dá uma paradinha e já já. Já já nós está de volta para mostrar mais curiosidades, mais informações e mais entretenimento para vocês. Nós volta! Já! Você nem imagina, mas Fábio é um dos homens mais ricos do Brasil. Ele tirou a sorte grande e, como prêmio, ganhou a chance de continuar vivo. Fábio encontrou um doador de medula óssea compatível. Para que outras histórias terminem assim, seja você também um doador de medula. Procure o Hemonorte. Uma campanha Assembleia Legislativa. Programa Cafundó, a revista eletrônica da cultura popular. Foi ligeiro, não foi? Eu não disse a você que ia ser bem ligeirinho? Que não ia ter demora nesses intervalozinhos, né? É bem ligeirinho. Já estamos de volta aqui com novas informações, novas curiosidades e novos entretenimentos para vocês, tá certo? Eu quero destacar também aqui no nosso programa de hoje outras datas comemorativas muito importantes. E quero aproveitar já mandar aqui um abraço a todas as assistentes sociais, a todos os gerentes de banco por suas datas comemorativas. Agora, outra data muito importante também que eu quero destacar aqui no nosso programa é o Dia Internacional dos Museus. Veja bem, como nós estamos falando da abolição do negro, dia 13 de maio, como nós estamos falando do negro, né? Como nós estamos falando do museu, eu peço licença a vocês para mostrar um belo museu, que é um museu, ele é o Centro Cultural Popular Domingos Vieira Filho, tá certo? E eu quero destacar nesse museu o aspecto religioso também do negro e o Espírito Santo. Aqui eles expõem aos visitantes um acervo que ilustra diversas manifestações populares do Maranhão, como a Festa do Divino. Começamos essa Festa do Divino, ela veio de Portugal para o Brasil nesse século XVII, passou por muitos processos de transformação e hoje ela é assumidamente parte da cultura negra do Maranhão. A grande maioria das Festas do Divino, elas acontecem em terreiros da nossa cidade. A Festa do Divino teve origem em Portugal, na Idade Média, quando a Rainha Isabel, depois de ter uma promessa atendida, mandou construir uma igreja dedicada ao culto do Espírito Santo. Nesse quadro estão representados os personagens envolvidos na festa. Agora, desse lado aqui, nós podemos verificar uma mesa de visita. Essa mesa é uma réplica da mesa que se apresenta em Alcântara, o lugar da festa mais próximo da tradição portuguesa. Aqui nós vemos o chocolate quente, o centro de mesa, os pratos com lembrança ao doce de espécie, ao pudim antigo que eles fazem lá e vários outros docinhos tradicionais que são apresentados nas mesas de visita de todos os festeiros. É uma festa que se realiza no seu período tradicional, 49 dias depois da Páscoa, e nos terreiros de São Luís ela pode acontecer desde o mês de abril até dezembro, sendo os únicos meses que não existe a Festa do Divino os meses do Carnaval e da Quaresma. Nesta sala nós destacamos a Tribuna do Divino, que é um altar preparado ricamente pelos artistas locais. Aqui são realizados os louvores, os cantos, através das caixeiras que percussionam esses instrumentos aqui, que são os tambores chamados de Caixas do Divino. Essa batalha
gosto muito do festejo, apreciei muito o festejo e também o divino, que é o nosso Deus poderoso. E eu amo este divino e tenho muita devoção por ele. Meu divino é Espírito Santo. Ainda falando em museu, dentro do Dia Internacional do Museu, eu quero chamar aqui uma informação com curiosidade, entretenimento e muita informação para vocês. Quem vai fazer isso, falando de museu também, é o compadre Zé das Coisas. É com você, meu filho, Zé das Coisas. Uhul! Eu estou aqui no Museu de Arte Sacra em Natal para contar uma história muito curiosa. Quando um santo não atendia um pedido ou uma prece feita por um devoto, sobretudo depois dessa prece e esse pedido ter sido feito muitas vezes durante muito tempo, os fiéis castigavam os santos. Você sabia disso? Pois esse costume de castigar os santos é coisa antiga. Assim já procediam os gregos e romanos. Quando um pedido ou uma prece não fosse atendida, eles amarravam seus ídolos religiosos e ameaçavam de açoite e abandono ao culto. Esse gesto se repete no Brasil até hoje, principalmente com aquelas meninas mais novas, ansiosas, que ainda não conseguiram casar ou noivar. E também com aquelas da idade mais avançada que também não conseguiram casar até hoje. Não é, Santo Antônio? Ele não disse nada. Outra atitude tomada é tirar o menino Deus das mãos de Santo Antônio até que o noivo apareça. Por esse mesmo motivo, chegam a mergulhar o santo num poço. É mais uma forma de castigo. Nesse ritual de castigos, só estão salvos Nossa Senhora e a Santíssima Trindade. É com você aí, meu filho, no estúdio. Programa Cafundó! Viu aí? O culpado Zé das Coisas. Curiosidade com informação, tudo junto. Gente, nós observamos assim, como existem, né, museus aqui à nossa volta, principalmente aqui, eu estou falando Rio Grande do Norte, não é? Como existem museus que nunca visitamos. Mas um museu, além de ser um entretenimento, é também adquirir informações, se tornar uma pessoa cada vez mais informada. Às vezes conhecer o passado, às vezes conhecer o futuro, ou entender melhor o presente. Faça essa visita ao museu, veja aí essas curiosidades do compadre Zé das Coisas. Eu vou parar! Consigo não. Agora, veja bem, o programa Cafundó apresentou durante várias semanas uma longa reportagem com um documentário sobre os últimos cangaceiros do bando de Lampião. Este universo complexo nós continuamos mostrando aqui no nosso programa Cafundó. E nós estamos destacando aqui no programa Cafundó a presença feminina dentro do cangaço. Tá certo? Então, se o cangaceiro tem fama de ser tão violento, não é? Como era a relação dos cangaceiros com essas mulheres cangaceiras também? Tudo isso dentro do cangaço. Vamos mostrar agora. Solta aí o lereado, menino. Vai lá! Quando eles entravam nos povoados, as famílias se sentiam mais protegidas. É interessante, né? O que uma mulher no grupo, o efeito que faz, né? Porque quando entravam só homens, eles tinham receio, né? De levar uma filha, enfim, de ter uma bagunça, né? Com as mulheres, não. Os bandos entravam tranquilos e era aceito com mais tranquilidade pela população. Não diminuiu a forma dos cangaceiros agir, que eles continuam violentos quanto tantos. Essa história deles de 29 para trás e de 30 para frente não teve muito, como é que chama, apaziguamento dos seus instintos de guerreiros, não. Se o problema era a violência sexual, essa foi abrandada com a presença dela. Do mesmo jeito que uma certa, vamos dizer, pseudo-história coloca os jagunços de Antônio Conselheiro como fanáticos irremediáveis, que eram capazes de tudo pelo fanatismo religioso, se coloca o cangaceiro assim como um estuprador contumaz. Isso não tem veracidade histórica, não.
Eu pedia que não matasse ele, não. Pedia, minha gente, por Nossa Senhora, não mate esse rapaz, não. Eu, por o leite que mamou, não mate esse rapaz. Que faz dó matar um rapaz desse tão inocente. Aí disse, ah, porque então se você quer morrer, quem quer morrer é você. Eu disse, não, senhor, eu não quero morrer. Mas também uma coisa dessa também não se faz. A pessoa sem saber assim e no instante matar. Não, aqui não tem pedido. Para não matar este, não tem pedido. No caso de Zé Baiano ferrar aquelas mulheres lá em Canindé, do São Francisco, aí perto de Piranhas, aquilo ali, por que que aconteceu? O problema foi cabelo. Que Lampião não queria que cortasse cabelo, que achava que era mulher mundana, mulher ponta de rua, não sei o quê. Então, ele queria que as mulheres andassem na linha correta, traçada pela mente dele. O negócio tem que ser assim. As mulheres fizeram uma carta desafiando que o cabelo era delas e elas faziam o que queriam com o cabelo. Zé Sereno foi incumbido. Lampião falou, pega aquelas mulheres lá. Ele chegou, Maria Marques foi uma. Olha, o capitão está chamando. Que capitão? Capitão Lampião. Nossa senhora, não, é Lampião mesmo. E pegou e levou para a presença de Lampião. Aí Lampião deu uma reprimenda e o Zé Baiano ferrou. São fatos que a gente não pode generalizar, porque são fatos isolados. Eles não viviam ferrando todas as mulheres que cortavam o cabelo também. Eu não tenho conhecimento disso, não. Tem um caso específico, eles invadiram a cidade, a polícia foi enganada, foi atrás deles e encontraram a cidade desguarnecida. É, para mostrar a autoridade, Zé Baiano fez isso com as mulheres. Tá? O Abdon dissecou uma vagina de uma cangaceira que morreu, passou sal tal, e deixou curtir. E andava com aquilo no bolso, mostrando para o pessoal. Então, aconteceu. Isso daí aconteceu. Nos próximos programas, vamos continuar mostrando mais curiosidades sobre esse complexo universo, né? Que é o cangaço que aconteceu aqui na região nordeste do Brasil. Como eu falei, aconteceu aqui na região nordeste do Brasil, o cangaço, então um aspecto cultural, geográfico, muito pontual da nossa região nordeste. E aí eu aproveito, pego carona aqui nessa história, já para apresentar outra proposta para vocês também cultural, que é a nossa culinária. Essa infinita mistura de sabores que vem de várias partes do mundo. Quando eu estou falando em culinária... Quando eu tô falando em misturas, claro que eu vou falar em receita, que é o melhor registro cultural, não é? E também culinário, claro, que nós temos dessa comida nordestina. Tá bom? Então pega aí o anotador. Isso! Pegou a folhinha de papel. Isso! E anota aí. Solta aí o lereado, menino. Vai lá! Hoje nós vamos fazer um cozido para no final ensinar como é que se faz o pirão. Começa com a escolha das carnes. Aqui nós temos um ossobuco ou chambaril, um acém com osso ou braço e também uma costelinha, que lógico que nós colocamos costelinha no nosso maravilhoso cozido. Para temperar é muito simples. Sal, colorau, uma pimentinha moída na hora... E o alho fatiado. Isso aqui vai cozinhar com água fervendo, juntamente com os legumes. Temperada a carne, vamos acrescentar o tomate. E os legumes que foram escolhidos orgânicos, o jerimum caboclo, que pode ser colocado com casca, porque não tem veneno nenhum, é livre de agrotóxicos. Pode colocar mesmo um pedaço maior. Escolhemos também couve,
faz uma trouxinha de couve, couve orgânica, maravilhosa. Olha a cor como é diferente, né? O verde tem um tom todo especial. E olha que coisa maravilhosa. Aqui nós temos uma cenoura. Gente, cenoura desse tamanho, né? Aquele tamanho gigante que vocês encontram no supermercado, não. Essa é a cenourinha orgânica, maravilhosa, linda. Basta dar uma leve raspadinha, assim. Olha que coisa fantástica. Vocês não têm noção do quanto é doce uma cenourinha dessa que você coloca inteira. E aí, você pode acrescentar batata doce, pode acrescentar batata inglesa, pode acrescentar chuchu e qualquer legume que você queira escolher e colocar no seu cozido. Agora o cozido está pronto. Eu tirei só o caldo para fazer o pirão. Existem dois tipos de pirão. O primeiro que eu vou ensinar é o mais antigo. É desde o tempo pré-colombiano. Era o cozido que era feito com o peixe pelos amerabas, pelos nativos brasileiros. É muito simples. Pega a farinha, faz um montinho no prato e coloca o caldo bem quente, fervendo ainda, no montinho de farinha. E aí você pode fazer mais consistente, mais mole. Pode colocar seu coentro, pode colocar sua pimentinha. E assim é um pirão escaldado. Agora eu vou ensinar o pirão mexido. A origem do pirão mexido, curiosamente, é portuguesa. Vem da papa, do mingau. É feito da mesma forma que uma papa e um mingau. Foram os portugueses, quando chegaram aqui, observaram como era feito o pirão, adaptaram e fizeram o pirão à moda deles, que era como era feito mingau e papa. Tem um segredo muito interessante que eu vou ensinar para vocês. A farinha, para não embuluar no pirão mexido, ela tem que ser molhada. Molha a farinha, encharca toda a farinha, ó, mexe aqui. Quando ela tá assim, com essa consistência de papinha, de mingau, aí sim, você leva ela para o caldo já bem quente no fogo. E vai despejando aos poucos até dar a consistência que você quer. Assim, o pirão mexido não embolou de jeito nenhum. Não pode parar de mexer até dar aquela consistência que você acha que é o ideal para o seu pirão. E para que o cozido e o pirão fiquem perfeitos e completos, claro que tem que ter uma pimentinha. E você faz uma pimentinha da hora. Pega uma pimenta doce, uma pimenta que não arde, que tem muito aroma. Pica no caldinho que você tirou do cozido. Acrescenta uma pimenta mais picante, bem cheirosa também, como essa. Pode colocar uma cayenne. Tá pronto. É só servir com o seu cozido e com o seu pirão, essa pimentinha da hora. Bom apetite. Viu aí? Que coisa deliciosa só é a nossa receita, a nossa culinária nordestina, como eu sempre falo aqui. São infinitos sabores. Então, a gente nunca vai terminar de mostrar a receita, porque cada dia se cria uma coisa nova, cada dia se inventa uma coisa nova. Agora, meu compadre, e minha nobre comadre, mudando de assunto, de alho para bugalho, tá certo? Eu quero voltar a fazer uma pergunta que eu fiz lá no começo do nosso programa, tá certo? Veja bem, vocês são bons em matemáticas, em matemáticas é ótimo, a matemática é difícil, mas em matemáticas. Vocês são bons em matemática? São? Então, vamos lá. Eu tenho aqui, olha,
nessa mão, ó. 10 laranjas, tá? Eu tenho aqui nessa outra, olha. 10 maçãs. O que é que eu tenho nas mãos? O que é que eu tenho nas mãos, hein? Quer saber a resposta do culpado? Quer? Então faz o seguinte. Você aguarda aí que eu vou puxar aqui, ó. A rédea do programa Cafundó, dá uma paradinha. E já, mas é bem já mesmo. Nós está de volta para mostrar mais curiosidade, mais informações e entretenimento para vocês. Nós volta já! Foram usadas as cores de muitos continentes para pintar o brasileiro. As cores da África, da Europa, as cores das Américas, da Ásia. Mas se a nossa diversidade deve ser celebrada, por que crianças que nascem diferentes não têm direitos iguais? Crianças não nasceram discriminando. Participe. Cada um de nós pode garantir um país mais igual e sem discriminação para elas. Valorizar as diferenças na infância é cultivar igualdades. Uma campanha do Unicef contra o racismo. Com o programa Cafundó, a revista eletrônica da cultura popular. Eu quero destacar também aqui no nosso programa mais uma data muito importante, que é o Dia do Gari. E aproveito para mandar um abraço a todos os nossos queridos e assíduos telespectadores que são os garis. Agora, meu compadre, eu quero fazer uma pergunta. Você cria galinha? Não cria galinha, não? Cria galinha? Ah, é? Mas você conhece bem as suas galinhas? Conhece? Você sabe quantas galinhas tem? Sabe? Agora, uma coisa curiosa, você sabe a história da galinha? De onde é que veio essa história de galinha? Sabe de onde veio a galinha? Sabe não? Não tem problema, rapaz. Você tá assistindo o programa Cafundó, então não tem que se preocupar, a gente tem. Vamos passar essa informação para vocês. Vamos conhecer um pouco da história da galinha, tá certo? Solta aí o lereado, menino. Vai lá! Comadre Filomena! Diga aí, comadre Filomena! Mulher, eu trouxe um presente pra tu, comadre. Ai, mulher, que coisa linda! É um lindo demais, comadre. Mulher. Agora, mulher, eu fico dando comida a essas galinhas e às vezes eu penso, mulher, pra que eu criei esses bichos? Não serve pra nada, só pra dar trabalho, volte! Ô, comadre Filomena, não diga uma coisa dessa com as bichinhas, não, comadre. Basta, já tá dito, minha filha. Ô, comadre Filomena, você sabia que o galo e a galinha chegou aqui no Brasil através dos portugueses? Menina, como ela tá preparada também, estudando, né, minha filha? Agora tu tá frequentando escola. Mulher, não sabia não, sei da China. Eu sei que o povo lá já conhecia os galos e as galinhas 11 séculos antes de Cristo. Ai, Cristo Rei, é mesmo, comadre? Tô dizendo a você, menina. Oxente, preparada sou tu, comadre. Ô, comadre Filomena, sim. O que tu sabe mais sobre as galinhas? Olha, mulher, eu sei que os galos e as galinhas possivelmente foram adestradas na Bismânia. Essas aves chegam à Grécia no período do filósofo Sócrates. Agora, as superstições ligadas às galinhas vêm todinhas, minha filha, da Europa. Ah, comadre, sobre superstições... Isso eu já vi falar sim. Como assim, mulher? Mulher, tu não sabe? Não. Esses bichos guardam segredos misteriosos, comadre. Fala, meu Deus. Como pois assim, mulher? É. Comadre, esses bichos podem se transformar num reptil tipo serpente com 8 pernas e pode matar só com um zaio. Ai, meu Deus! Vixe Maria, mulher! E como é que isso acontece, criatura? Mulher, é assim. A galinha, quando passar 7 anos sem botar um ovo, essa será a mãe do bicho misterioso. Mulher, será que é por isso que vovô dizia, minha filha, tome cuidado com as galinhas? Como assim, comadre? Será? Minha filha, a galinha, quando canta junto com o galo, não tá chamando a morte, mulher, pra levar os donos? Comadre do céu, pelo amor de nosso Senhor Jesus Cristo,
pelas cinco chagas do nosso Senhor Jesus Cristo, não digo uma coisa dessa não, comadre. Já tá dito, minha filha. Já tá dito. E digo mais. A pessoa que cria galinha não é feliz no amor nem no casamento. E se a galinha tiver choca, ah, minha filha, aí é que mora o perigo. Como assim, comadre? Minha filha, diz, eu não sei se é verdade, né? Que a galinha, quando tá choca, se a mulher tiver grávida, é um perigo. Ah, comadre, por isso que eu já ouvi dizer que qualquer mulher que esteja grávida, se chegar perto de uma galinha choca, é aborto na certa. Ai, mulher, pelo amor de Deus, pelo Cristo Rei, eu não digo uma coisa dessa não, mulher. Já tá dito. Maria, mulher, eu pensei que isso nem era verdade, mulher. Pelo amor de Deus. Após eu não diga a tu, comadre. Mulher, você sabe que eu acho que Diude... Diude, comadre? Diude, filha de Antônio Chofé? Sim, sei, comadre, sei. Mulher, ela não vivia mangando disso, não acreditava nesse negócio. Menina, ela se aproximou da galinha choca quando tava grávida. Comadre, perdeu o menino? Perdeu, na hora. Comadre, não diga uma coisa dessa, não. Ai, ai, já tá dito, minha filha. Ai, comadre. Após, comadre, a gente olhando assim, pras bichinhas, a gente vê que não faz mal a ninguém, comadre. Mulher, tu é muito ingênua, viste? Tu é muito ingênua. Mulher, pelo amor de Deus, você sabia que os pés da galinha estão excomungados? Comadre, não diga uma coisa dessa, não. Já tá dito, minha filha. Como assim, comadre? São excomungados? Mulher, não foi os pés da galinha que ciscou a palha da manjedoura de Jesus Cristo quando o menino nasceu? Pobre inocente, minha linda. Após, comadre, esses bichinhos mesmo são amaldiçoados, sim. Mulher, não diga uma coisa dessa não, criatura. Vixe, mulher. Já tá dito. Ai, mulher, os bichos estão tudo olhando pra gente, criatura. Ai, minha Nossa Senhora. Ai, meu Deus, menina, eu vou embora. Ai, meu Deus. Ai, sai do meganço, sai do meganço. Viu aí a história da galinha, hein? É interessante, é curiosa a história da galinha. Bom, agora eu quero voltar a fazer uma pergunta que eu já fiz desde o começo do nosso programa, que eu tô fazendo essa pergunta a vocês. Meu compadre e minha nobre comadre, vocês são bons em matemática? É? São? Então me diga uma coisa, se eu tenho aqui, ó, 10 laranjas numa mão, se eu tenho 10 maçãs na outra mão, o que é que eu tenho na mão? O que é que eu tenho na mão? Quer saber a resposta do compadre? Quer? Então você vai ter essa resposta agora. Solta o lereado, menino, vai lá! Epa, compadre! Opa, compadre! Como é que vão as coisas? Tranquilo, né? Graças a Deus. Isso é bom demais, mano. E batendo aqui um xerenzinho, né? É, né? Mas me diga uma coisa, outro dia eu tava pensando aqui. O negócio da escola, como é que tá indo a escola lá? A escola? Sim. O compadre tá indo bem, graças a Deus. É, você tá estudando direitinho lá na escola? Rapaz, não é? Coisa boa, viu? Rapaz, eu pensei que era difícil, mas não é não, viu? É, né? É, rapaz, eu inclusive, viu, compadre, eu quero dizer a você o seguinte, que quando abrir vaga, você me avise. Porque, rapaz, eu não devia ter deixado não, viu? É, é verdade. Eu não devia ter deixado a escola não, eu sinto uma falta danada. Rapaz, tem que voltar, é. É, mas compadre, é muito importante. Sabe que eu, até matemática eu tô aprendendo. Compadre, tá estudando matemática? Matemática? É muito corajoso, que é difícil, viu? É, é difícil. Matemática é difícil. É difícil, mas não é impossível, né? É, mas é. Com a força, a vontade, a pessoa consegue as coisas, é. É verdade. Já aprendeu alguma coisa de matemática? Já. Quer um exemplo? Quero, diga lá. Vou dizer pro compadre, que eu aprendi lá, né? Sim. Se numa mão eu tenho 7 laranjas. Certo. Na outra mão eu tenho 8 laranjas. Você tem 7 laranjas numa mão. E 8. E na outra mão você tem 8. É 8 que diz? Você tem 8 laranjas. 8 laranjas. Você tem 8 laranjas nessa mão? Exato. É? 7 laranjas numa mão, 8 laranjas numa mão. Sim. Juntando eu tenho o quê? O que que eu tenho? As mãos muito grandes. Cabe 8 laranjas numa mão. Ah, tem que voltar pra escola mesmo, isso. Ih! Animal! Caiu até as laranjas aqui no chão. Quer chupar? Chega. Hehehehe
Viu aí o que é que ele tem? As mãos? As mãos são grandes, cara. Porque cabe 10 laranjas numa mão, 10 maçãs na outra mão, né? Ou as frutas que ele utilizou aí. Quer dizer, não faz sentido. Tanta fruta numa pequena mão, de 5 dedos, naturalmente. Então, não faz sentido. Essa é a história do culpado. Bom, o programa Cafundó tá chegando a mais um final, mas nós não podemos perder esse contato, tá certo? Para isso, pega aí um anotador, pronto, a folhinha de papel, para anotar o nosso e-mail. Vamos lá, eu vou aqui, que é melhor, vamos lá. Preste bem atenção aqui, ó, tá tudo aqui, ó. Núcleocafundó@gmail.com. Vamos mais uma vez, para garantir, vamos lá? Núcleocafundó@gmail.com. Também temos nosso Instagram, que é Programa Cafundó. Você entra lá, assim como o e-mail, aí dá sua opinião, fala com a gente, faz suas perguntas, tira suas dúvidas, sugere coisas aqui para o Programa Cafundó, tá bom? Vamos manter esse contato aí durante a semana. E eu recebi aqui também um e-mail do compadre, exatamente, Gilberto Silva. O amigo Gilberto Silva, ele manda dizer aqui: parabéns pelo programa, excelente trabalho, felicidade, meu amigo. Muito obrigado a você. E qualquer coisa é só mandar e-mail, tirar suas dúvidas, fazer suas perguntas aqui no nosso programa, tá bom? Como eu falei, quero mandar um obrigado aqui para Gilberto que mandou o e-mail. Bom, como eu falei, o nosso programa está chegando ao final. Eu quero dedicar esse programa, que agora dia 13 de maio, é o aniversário da minha filha Flora. Então, eu mando um beijo grande no coração do papai apaixonado, não é? Para minha filha Flora, que é seu aniversário. Errar até o nome da filha, não pode agora. Bom, como eu disse, o programa Cafundó está chegando a mais um final, mas nós sempre terminamos em grande estilo. Até o próximo programa Cafundó e veja o que separamos para vocês. Fui! Você gritou e anunciou.